Luana, tudo bem? Vamos lá para a nossa aula de geografia. Peguem a apostila de vocês, abram na página 148. Nós vamos fazer até a página 153, tá? Então vamos lá, ó. Represente com o desenho a estação do ano em que estamos, né? Lembra que nós estamos vendo sobre clima e tempo, né? Então agora vocês vão, né, representar aqui o desenho da estação do ano na qual nós estamos, tá? E vamos ver aqui, ó, o que são as influências do clima no cotidiano. O clima da região em que vivemos influencia diretamente nos nossos costumes, pois determinados hábitos alimentares, vestimentas, atividades de lazer, estrutura das casas e etc. De uma região do Brasil para outra, as estações do ano têm características diferentes. Quem mora no Nordeste ou no Norte percebe menos mudanças entre as estações do ano, né? Já para quem mora na região Sul, a mudança, a rotina nos muda bastante no inverno, pelo fato dessa época ser marcada por temperaturas muito baixas, por conta do frio, né? Aí nós temos aqui, ó, horário de verão. Você sabe qual que é o objetivo do horário de verão? Então, o objetivo do horário de verão, né, é diminuir o consumo de energia, tá bom? E aí, em muitos países, no verão, os dias são mais longos, pois o sol nasce mais cedo e se põe mais tarde. Se o dia começa uma hora antes, é possível aproveitar a luz natural por mais tempo e economizar a luz artificial, da energia elétrica. Daí o horário de verão, tá bom? E aí tem cerca de 70 países no mundo que adotam essa medida, tá? Inclusive o Brasil, né? Agora, se não me engano, foi tirado o horário de verão, mas até o ano passado nós tínhamos horário de verão, tá? Aí vocês vão responder as duas questões da página 149, tá? Que vai falar sobre o que nós estamos vendo, clima, temperatura, tá? Horário de verão. Na página 150, vocês vão elaborar um mapa para apresentar a relação entre o formato da Terra e seus movimentos, tá? As diferenças de temperatura, luminosidade e estação do ano. Então, aqui vocês podem fazer uma pesquisa na internet para que vocês consigam aí, né, fazer a atividade e desenhar um mapa conceitual, tá bom? Página 151, ó. Faça dois desenhos, um para representar a incidência dos raios solares na região tropical e o outro para representar a incidência dos raios solares nas regiões polares, né? Tropical, que é o ambiente mais calor, né? Por exemplo, nós, o Brasil é um país tropical, mais quente, a maioria do ano ele é um país mais quente, né? Diferente aí das regiões polares, que são mais frias, tá bom? Aí aqui, qual é a principal diferença entre tempo meteorológico e clima? E depois vocês vão descrever, de acordo com a região que você mora, as características de cada estação. Então, nós temos aí primavera, verão, outono e inverno. Vocês vão descrever as características das estações, tá? Página 152, ó. Colete uma imagem que caracterize cada uma das estações do ano em sua região. Colhe-as na estação correspondente. E embaixo de cada uma, crie uma legenda conforme as características que você levantou na atividade anterior. Então, nós temos primavera, verão, outono e inverno, tá? Depois vão responder aos questionários de acordo com a colagem de vocês. Lá para ir além, na página 153, ó. Os diferentes tipos de clima no Brasil possibilitam uma diversidade de atividades de lazer e esporte. Dependendo da estação do ano, as férias escolares em janeiro, durante o verão, podem proporcionar belos passeios. Pesquise um lugar que você já conhece e gosta de visitar ou gostaria de conhecer. Reúna informações como características climáticas, melhor época do ano para visitar a região, tipo de roupa adequada e sugestão de atividades que podem ser realizadas. Registre essas informações e depois apresente seus roteiros
de viagem. Então aqui vocês vão fazer essa pesquisa de algum lugar que vocês gostariam de conhecer. Então vocês vão buscar todas essas características, tá bom? Então façam aí esse exercício com bastante atenção e até a próxima aula.